Oi, gente, passando no canal hoje para mais uma receita do dia. Tô vindo com mais uma receita, né, com soda. E a gente vai usar os nossos potinhos, né, de creme para hidratação que acabou. Lavem bem lavadinho, a gente vai fazer um sabão aqui, abençoado. Essa receita eu vou usar aqui 500 ml de óleo de fritura com gordura saturada. Então, vai ser um sabão que vai ser usado, né, barra ou para fazer sabão em pó. Para líquido, com essa gordura grossa não dá, porque senão fica um sabão tipo gel, tá bom? Agora, para líquido, já tem outra receita que eu vou estar deixando o link aí para vocês. Então, vamos aqui. A gente vai colocar primeiramente a soda, gente, para dissolver, deixar ela perder os gases. Aqui eu tenho 4 colheres de sopa de soda cáustica sol 96% a 99%. E a gente vai dissolver ela em 150 ml de água fria. Eu vou deixar as outras quantidades aí na descrição para soda 50%, 60% e 70%, tá bom? Não é todo no estado que consegue essa soda aqui, não. Vou colocar água fria e vou tirá-la daqui, deixar perder os gases. Ali. Pronto. Então, aqui no nosso pote, gente, essa gordura, como ela tá bem molinha, eu não mornei ela não, viu? Ela tá em temperatura ambiente, ó. Vamos colocar aqui. Deixar cair tudo. Gente, a Vânia esqueceu de pegar. Ah, não, tá aqui do lado, socorro. Porque a Vânia, olha aqui a cor do desinfetante e da água sanitária, barulhou minha mente aqui. São 200 ml de água sanitária com clorativo da IP. Vamos colocar aqui, vamos mexer. Vamos dar uma tratada aqui nesse óleo. Mexer bem. Por enquanto eu não coloquei a luvinha ainda, abençoados, porque eu não tô colocando a soda ainda, mas agora eu vou colocar outra luva. Mexer bem, ó. Gente, eu tô ouvindo um carro de som. Chegar muito perto, a gente vai dar uma paradinha aqui no vídeo. Olha isso. Mexer bem. Quanto mais a gente mexe, mais inibe aquele cheirão forte. Boa. Agora eu vou dar uma olhada na soda ali, gente. Já volto com vocês. Gente, socorro. A Vânia não quer parar. Oi, gente. Voltando aqui. Vocês viram aí, né? Demorou dar uma paradinha no vídeo, mas é assim mesmo. Colocando a outra luva aqui. Vamos aqui. A soda já dissolveu, vamos colocar agora. Pronto. Olha isso aqui. E vamos mexer bem. Deixa até encorpar ela totalmente aqui, viu? Opa! O pote tá fugindo aqui, gente. Dançando aqui no vidro, ó. Misturou bem.
Esquenta bastante. Agora, gente, eu vou ver aqui se vai. Esse pote aqui ele tá menor. Ver se eu consigo colocar aqui pelo menos 100 ml de desinfetante perfumado. Isso aqui é o que casa, viu? Vamos aqui. Que mexer bem para encorpar tudo, ó. Pra gente tampar para ele fazer o cozimento aqui, né? Queria colocar mais, mas não dá, tá vendo? Entrou aqui só 100 ml do desinfetante. Mexer mais um pouquinho. Gente, essa receita só dá certo nos potes, receitas que não entra álcool, viu? Receita que entra álcool não dá certo. Pronto, tá bem mexido, ó. A gente vai tampar. E depois que tampar, deixa eu mostrar pra vocês aqui. Deixa eu tirar uma luva. Vai deixar esfriar por 24 horas em cima de um pano de prato, viu? Olha isso aqui. Não vão querer abrir antes de 24 horas, não. Só vai abrir quando mexer aqui, que o pote estiver totalmente frio, viu? Deixa eu dar mais uma mexidinha aqui, peraí. Não mexam antes, não. Vamos dar mais uma encorpadinha nele aqui. Deixem por 24 horas, tá bom? Assim que ficar no ponto, eu volto com vocês. Gente, voltando aqui com vocês, olha aqui, nosso sabão. Ele já tá aqui morno, quase frio, mas tá muito grosso. Se eu deixar aí por 24 horas, ele vai endurecer aqui dentro. Como eu quero colocar nas formas, eu vou abrir antes. E também outra coisa, abençoados. No decorrer que ele tá esfriando, colocou, se ele der divisão, você não vai abrir hora nenhuma, é só agitar, viu? Que ele encorpa. Então, nesse formato, é tranquilo da gente fazer. Encorpou, agitou ele, encorpou, pronto. Mas podem deixar até por 24 horas, dependendo da gordura que você usou, tá bom? Como eu usei aqui uma gordura, deixa eu abrir aqui com vocês, uma gordura de costela muito grossa. Ah, gente, eu fiz brincadeira com cores aqui no fundo das formas, que são os novos corantes do site, viu? Deixa eu abrir aqui, fica bem lacrado. Isso. Agora ele tá com a luva, tá ruim de. Pronto. Olha isso. Já tá aqui no ponto, ó. Vou mostrar pra vocês. Ó. Como é uma gordura grossa,
Agora, se quiserem deixar no pote, Vânia, eu quero deixar ele endurecer no pote, pode. Olha isso. Agora a gente dá mais uma boa mexida e vamos correr para pôr aqui. Vou despejar aqui com você. Deixa eu ver se eu consigo despejar nesse pote mesmo. Não vou conseguir, que essa lua tá me atrapalhando. Deixa eu ver se consegue aqui. Sem espetiçar, né, gente? Consegui. Primeira forminha. Segunda. Terceira. Quarta. Vamos ver se enche assim. Que eu vou ter que rapar, né? Eu tenho certeza, gente, que ele ia endurecer aqui dentro, porque a gordura usei, tava bem saturada, né? Isso. Eu vou dar uma rapada aqui, gente, e já volto com vocês. Oi, gente, voltando aqui, olha, eu terminei de rapar. Olha isso, tá limpinho. Pronto para ser lavado, né? E a gente usar novamente. Viu tanto que é prático? Mas se quiser, Vânia, eu quero deixar endurecer no pote, pode deixar. Mas ficou perfeito, olha isso, como eu falei. Enquanto estiver quente, né? Lacrado, deixa num paninho lá e se dividir qualquer coisinha é só agitar, tá bom? Agora eu vou deixar endurecer por 24 horas e volto com vocês. Gente, voltando aqui com vocês com os nossos sabões, né? Feito no pote. Já comecei a desenformar. Gente, ficou um sonho. Viraram, assim, deixei por 3 dias, porque, Vânia, enquanto falta. Com 3 dias o bichinho quer sair da forma praticamente sozinho. Fica muito seco. E é o melhor momento da gente retirar. Olha isso aqui, deixei uma aqui para desenformar com vocês. Eu quero mostrar umas receitas aqui. Olha isso. Então, gente, é bom a gente deixar, dá uma quebradinha nas bordas, não tem jeito. Deixar por 3 dias, porque fica sequíssimo, né? E deixando mais uma semana, a gente pode ralar e fazer sabão em pó, né? Como eu falei, usando a gordura saturada não dá acesso a líquido, só sabão em pó, perfeito. Gente, só um minutinho. Voltando aqui, abençoados, então, gente. Gente, seu bichinho do ranran, só um minuto, socorro. Gente do céu, socorro é ruim, né? Quando a gente tá falando e o bichinho do ranran fica arranhando a nossa garganta. Misericórdia, péssima, mas já passou. Como eu falei, né? Então, dá acesso à barra ou em pó. Para líquido, eu tô com a receita aí no canal, aqui feito no outro pote, gente. Olha isso. Vai fazer tudo em deixar. Vai deixar. Quando eu terminei ele, deixa por 21 dias aberto desse jeito, não quiser dissolver. E dissolvido fica nesse pote aqui, ó. Aquele ali com óleo novo de fritura. Olha isso. Olha aqui. Se quiser o sabão nesse pote, fica. Olha, o que que é isso? É mel? Gente, olha que sonho. E não tem álcool na receita, né? Não tem álcool, não. Não tem álcool, não. Olha isso. Gente, ele tá tipo uma base. Uma base. É sonho. Então, olha isso. Olha a transparência. Eu vou estar deixando o link dele para vocês. Esse pote aqui, gente, rende 10 litros nesse pote aqui, ó. E se quiser mais, pode afinar. Mas eu aconselho deixar, né? Ele nessa grossura. É bom a gente ter um sabão potente, né? E tá altamente perfumado, porque o óleo foi tratado, né? Ele tá aqui mel puro. Deixa a Vânia virar um copinho pro outro. Só pra vocês sentirem o dramão, ó. Olha isso. Quase no mesmo formato, mas com óleo limpo. Porque para roupas eu aconselho usar óleo limpo, sem álcool.
Então qualquer um vai poder fazer, né? Fazer e perfeito. A Vânia vai preparar para a gente fazer o teste da espuma. Só um minutinho. Gente, voltando aqui para a gente fazer o teste da espuma. Como eu falei, eu vou estar deixando o link do site, né? Das formas aqui para vocês que eu usei nessa receita. O site abrange também as formas de silicone, né? Para esses sabões também, com soda e sem soda. Olha os corantes que eu falei. Apropriados. Vou estar deixando disponível o link dessa receita aqui. Porque, sabem, tá com soda, a Vânia tem ela sem soda. Então, não gosto de estar deixando o seguidor meu à deriva, tá bom? Ó. Perfeito sabão. Como fiz o sabão, né? Para em barra ou em pó no pote. Já tá aí no canal também disponível ele no pote para sabão líquido e detergente. Olha aqui é uma base para 10 litros de sabão. É só ela que já tá tudo preparado, não tem cheiro, já tá perfumada, tudo. Dissolvendo, gente, vai ficar nesse pote aqui. Olha o seu sabão. Não sei se tá bom para vocês, não, mas olha isso aqui para mim tá bom, gente. Olha que lindo. Ó. Ó o mel. 10 litros desse formato, gente, gastando pouco. Totalmente perfumado. Vânia, se eu quiser colocar corante, pode. O azul, né? Eu quis deixar na cor natural aqui para vocês verem a transparência. Feito no pote sem álcool, viu? Já quero dar acesso a todos que não tenham álcool de boa qualidade, vai ter o sabão perfeito também, né? Vou estar deixando também, gente, socorro, sem soda, olha aqui. Com quatro sabonetes do mercado, eu fiz 21 sabonetes. Sei se tá bom pra vocês essa receita. Olha que linda as novas formas do site. E esses aqui eu brinquei com os corantes, gente, do site. Olha que lindo aqui, ó. É os sabonetes que renderam, me renderam 21. Olha que lindo. Corantes certíssimos para as receitas, ó. Tamanho desse sabonete. Sequíssimo, ó. Então, é para dar acesso a tudo. Vai estar tudo disponível na descrição do vídeo aí. Você vai fazer uma receita e já vai estar usufruindo, né? De uma, duas, três. De mais três receitas. Ó. Tem nada aqui. Sabendo que esse sabão só pode ser usado após 21 dias, viu, abençoado Vani? Sim. A gente não usa nada com soda sem passar o processo de cura. A gente vai passar um pouquinho aqui só para vocês verem. Que realmente a receita é perfeita, que vai espumar até a 13ª geração, ó. Passando assim, gente, eu já deixo o bichinho em pé, Vânia, para secar, né? Porque eu vou deixar ele no descanso, eu não vou usar agora. Ó. Olha a bucha direito, olha isso aqui. Gente, espuma, não sei, será? Até a 13ª geração, ó. Olha isso. Quanto mais a gente ativa, mais quer espumar, ó. Deixa eu enxaguar a mão aqui. Então, vou estar deixando tudo certinho na descrição, viu, abençoados, para vocês aí. Não joguem os potes fora, não. Mano, não vou jogar, joga não. Viram aqui que sonho, né? Então dá perfeito para vocês fazerem esses sabões cozidos aí. Fique naquele formato, gente. Vocês vão ter um sabão líquido perfeito dos sonhos aí para estar lavando roupas, viu? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Dá muito joinha no vídeo. Se não se inscreveram no canal, se inscrevam, gente. Para o canal crescer. Ativa o sininho das notificações aí para receber notificações dos vídeos novos. E os anúncios também é muito importante assistir para o canal crescer. Querendo se tornar membro desse canal, na descrição do vídeo tem um link explicativo e na entrada do canal tem a playlist dos vídeos exclusivos para os membros, tá bom, abençoados? No mais, fiquem com Deus, até a próxima receita.